ambientes da Piagram, essa empresa aí que eu sou fã e eu utilizo muito nos meus projetos. E nós vamos mostrar um dos trabalhos que é o diferencial aqui que a Piagram executa com muita maestria, que são as cubas esculpidas, que eu sou fã, gente, eu utilizo em muitos projetos. E quem executa para mim? Claro que é a Piagram, né, Eduardo? Nós temos uma parceria aí muito sólida, né? Então vou mostrar para vocês aqui, gente, o detalhe das cubas esculpidas. Porque quando a gente fala em cuba esculpida, não é qualquer marmoraria que tenha técnica, viu? Tem que ser bom para fazer, ainda mais os desenhos que eu invento, né, Eduardo? É, são bem detalhistas. Gente, eu sou louca, eu faço eles fazerem com friso, eu faço eles fazerem cada coisa que eles ficam assim apavorados com a louca da arquiteta que inventa um monte de coisa. Mas vamos lá, vamos mostrar aqui os detalhes. Me fala essa pedra aqui linda, que eu achei ela maravilhosa. Qual o nome dessa pedra? Esse aqui, no caso, seria um mármore arabiscatus, né? Então aqui nós estamos falando de mármore, gente, diferente da cozinha, que é um quartzo. Aqui nós fizemos, olha que legal, gente, o diferencial é que o fundo, ele é removível. Olha que legal. O que que acontece? Tu pode fazer a higienização. Isso é praticidade. E é tão leve, gente, que eu que sou magrinha, olha aqui, ó, consigo levantar. Isso é prático, né? E, gente, as cubas esculpidas a gente consegue fazer o tamanho que você quiser. Se você tem um espacinho super pequeno, a gente faz. Ela é sob medida, tá? Isso que é o diferencial. E com uma pedra a gente pode fazer 45, recortar, arredondar, a gente pode fazer tudo, né? Então aqui ela foi feita, ó, gente. Espelho, quando a gente fala espelho, a gente tá falando disso aqui, ó. É o espelho da pedra, tá? E a gente pode fazer o espelho do tamanho que a gente quiser, né? Se a gente quiser até revestir uma parede, a gente faz com pedra, né? Então, gente, esse aqui é um dos trabalhos diferencial aqui da Piagram. E me conta, esse banheiro aqui faz o maior sucesso, né? Sim, o pessoal gosta bastante, né? Por causa de ele ter essa cuba grande, né? Então, um banheiro também o pessoal costuma achar bastante interessante, né? Chama a atenção. Isso também a gente faz em cozinha, né? Sim, também. Isso, gente, também dá pra fazer as cubas esculpidas em cozinha. Mas aí a gente pode usar o mármore? Sim, até a gente pode utilizar o mármore. Inclusive, esse mármore aqui, inclusive, ele é um mármore dolomítico. O que seria o mármore dolomítico? Ele é um mármore que tem baixa absorção de água. Ah, que bacana! Então ele demora para baixar um pouco a água sobre a superfície então dele. Então ele não absorve muita água. Isso, ele demora para absorver a água sobre a superfície dele. Tem muitos mármores, por exemplo, que a gente conhece, o bronze Armani, esses outros materiais. Que mancha, né? Exatamente, já desce a água muito rápido, né? Então, gente, ó, quando você quiser saber tudo de rochas, vem até a Piagram, que a Piagram vai orientar vocês. E se não tiver um arquiteto, a Piagram vai, ó, indicar o arquiteto, que sou eu, claro, né? Beijo!